Para ouvir a ausculta cardíaca, é preciso colocar o paciente deitado em decúbito dorsal, depois identificar os focos cardíacos. O primeiro foco é o foco aórtico, que fica localizado no segundo espaço intercostal direito, próximo ao externo. O segundo foco é o pulmonar, que fica localizado no segundo espaço intercostal esquerdo, próximo ao externo. O terceiro foco é o tricúspide, localizado no quinto espaço intercostal, próximo ao processo tifoide. E o quarto é o foco da mitral, localizado no quinto espaço intercostal esquerdo, próximo à linha hemiclavicular.